Где игра, там азарт. Где азарт, там ставки. А там, где ставки, возможен выигрыш. Наслаждайся игрой. Остальное за нами. Винлайн заплатит. Без вариантов. Adam Smith, depois uma defesa com Maloney, Diamond, Zakuani e também o capitão Buchanan. McCoy, depois uma defesa com Fosu Mensah, Smalling, Blind e também Marcos Rojo, Michael Carrick, Schneiderlin na primeira eliminatória desta Taça da Liga Inglesa. Apita o árbitro para o início do encontro, como já passe para a meia esquerda, na direção de Memphis Depay, procurando ultrapassar o defesa contrário. Ainda Wayne Rooney, remate de Rooney e no primeiro minuto, ou minuto do jogo, a pertencer a Wayne Rooney. Um primeiro ataque mais concreto do Man United. Wayne Rooney hoje mais estimulado dentro da grande área, é uma das principais novidades. Portanto, ainda ali a ajeitar depois para o remate de Carrick. Bola interceptada, ressalto para Young e Rooney a meter o pé, mas a não conseguir emendar para a contar para taças, o primeiro para a Taça da Liga, já que os dois anteriores foram para a Taça da Inglaterra. Exatamente, Sérgio. E nesse jogo que tu referiste, de 2003-2004, portanto foi em janeiro de 2004, na Taça da Inglaterra, jogava o Cristiano Ronaldo, na altura como extremo-direito da equipe Forlán também. E agora considerado o atraso para o guarda-redes, considerado o passe deliberado para o guarda-redes, em princípio para o remate de Rooney. É o que acontece, Rooney bate na barreira, depois o remate e o golo. Não foi para Rooney, mas depois um grande remate de Michael Carrick nesta partida em que é o Man United a vencer. Sim, foi um ressalto muito bem aproveitado pelo Michael Carrick, num remate executado da mesma forma como para golo agora. Matthew Taylor com mais este lance de bola parada, ainda conseguiu salvar à primeira o Northampton, mantendo ali a bola pelo ar na grande área do Manchester United. Lance que felizmente foi acumulando várias lesões, travaram a sua resistência. Bom lançamento de bola de Schneiderlin e Rooney vai marcar, mas corresponder a este grande passe aqui do francês. Muito bem, levantou a cabeça. Depois o Dean Gorret também defende mal o Fosu Mensah. Não basta colocar-lhe o braço, tem de fazer corpo. Não pode permitir que o Fosu Mensah ataque a bola. Taylor faz o passo para a esquerda, Gorre, tal como há pouco, está o número 11, grande pormenor e excelente esta situação, que teve trabalho, de facto não teve, mas aqui viu a bola roçar ali na sua barra. É dizer, o Blind estava completamente fora da posição, obrigou o Smalling, central direito, a ir à esquerda, começou a abrir o buraco do Man United, Mensah demora porque ele estava a fechar no meio, lance muito perigoso. E ainda o cabeceamento sobre o holandês Gorre. Mas foi em cadeia aquele lance, porque tudo começou no mau posicionamento do Blind. Depois o Smalling. Matthew Taylor, acompanhado por Schneiderlin, vai afastar Marcos Rojo. Ainda foi insuficiente para o Manchester United. Grande confusão e não sei se é penalti. É mesmo penalti. Dá penalti. Penalti para o Northampton. Ficou essa ideia. Depois faltava saber se o árbitro ia apitar. Apitou. Sinal de alerta para o United. Estava Sérgio a causar perigo à equipa da casa. Para que neste ressalto fosse o Mensah fica parado. Ele não pode esperar que a bola venha ter com ele, tem que se antecipar, ele não pode permitir que o Buchanan lhe ganhe a frente e depois o Northampton instala-se, mantém-se na grande. Romero na baliza e golo marcado por Alex Ravel, o ponta de lança do Northampton. Isto provavelmente é o momento alto da sua carreira, um dos momentos altos também da história do Northampton, para já. Provavelmente vão ao intervalo com um empate. Carrick mata de longe, segura Adam Smith. Ander Herrera. Herrera vai optar pelo remate e bola ainda no poste. O peixe estragos. E é assim, num estalar de dedos, de repente o Man United se podia ter colocado em vantagem. É a diferença de qualidade mais direto do United. Aí o Fellaini corresponde bem. E vem o Manchester United com Schneiderlin. Entrada daquele lado também de Rashford. Alguma atrapalhação porque a bola ficou ali para Ibrahimovic, por instantes, grande golo. O remate de Ander Herrera já tinha atirado ao poste. Apanha a bola em cheio. Aqui é uma bola dividida com agressividade. O Schneiderlin aqui não se escondeu. Ganhou na luta. Depois a bola é filtrada pelo Zlatan. O Rashford tenta trabalhar, o passo atrasado. E a chegada do Ander Herrera explosiva, um pontapé implacável, o guarda-rede. Herrera, pontapé de Herrera. Ainda corre Rashford, a bola vai ficar fora da área e que falhanço do guarda-redes. Agora Rashford
faz o 3-1 e... Um jogo de maior mediatismo. Uma bola despejada pelo Herrera, salta e o guarda-redes calcula mal a zona onde a bola vai cair. Não avança tanto quanto ele queria, a bola em direção à grande área. Fica a meio caminho e o Rashford só tem de contornar o guarda-redes. E o guarda-redes dá a sensação que inicialmente até está ali um pouco encadeado com a luz dos holofotes, mas isso não justifica minimamente. Finalmente o capitão, Fellaini ganha a Buchanan. Ibrahimovic olha para a baliza, depois olha para Fellaini, defesa de Adam Smith. Bola ainda a ficar para... Potter é péssimo, este passo aqui. Buchanan já vai disparar para a frente e ele mete a bola para trás do camisola 3 do Northampton, depois gera essa perda de bola. Por acaso aqui o passo para o Fellaini também não foi famoso. Foi...